As lentes de óculos estão disponíveis em vários materiais, e um dos mais conhecidos é o policarbonato. Será que essa lente é boa para todos os graus? Qual grau essa lente pode atender da melhor forma possível? Olá, eu sou o Pedro Lonscope e vem comigo até o final desse vídeo para descobrir tudo sobre as lentes de policarbonato para óculos e saber para qual grau essas lentes proporcionam um óculos mais fino e melhor. E caso você ainda não nos conheça, nós somos a Lenscope, um serviço inovador de troca de lentes mais finas pela internet, que permite que você tenha novas lentes muito finas sem precisar sair de casa. Se você quiser saber mais sobre nós, é só você acessar esse link aqui embaixo que estará na descrição desse vídeo e seguir a gente aqui no nosso canal no YouTube para se manter informado e saber mais sobre nós. Agora sim, bora pro vídeo! Sobre o material policarbonato. Começando por uma curiosidade, você sabia que o policarbonato ele é usado muitas vezes para criar janelas de aviação? Isso por muito conta da sua segurança e resistência. E isso transcreve também nas lentes de óculos, pois o policarbonato ele é muito conhecido por ser um material para lentes bem resistente, além de ser leve, seguro e além de possuir a proteção contra os raios UV. Tudo isso é possível graças ao processo de fabricação dessas lentes, que aproveita as principais características do material para criar lentes muito leves e muito resistentes também. E as características vamos citar logo abaixo. A primeira é, como já falamos desse vídeo várias vezes, é que o policarbonato é um material resistente e bastante durável. Inclusive, as lentes de policarbonato são cerca de 10 vezes mais resistentes a impactos do que as lentes comuns. O segundo ponto é a sua leveza. Lentes de policarbonato são mais leves do que lentes de vidro, tornando elas mais confortáveis para usar por longos períodos de tempo. O terceiro ponto é que essas lentes têm uma alta proteção contra os raios ultravioleta. Lentes de policarbonato geralmente bloqueiam 100% dos raios prejudiciais. Quarta característica é que essas lentes são resistentes a arranhões. Isso porque as lentes de policarbonato possuem uma camada rígida que é bastante resistente a esses arranhões. Quinto ponto é o seu design versátil. Lentes de policarbonato podem ser fabricadas em diversos formatos e tamanhos para óculos de grau, óculos de sol e até mesmo óculos de proteção. Seu sexto ponto é a segurança, pois as lentes de policarbonato são menos propensas a quebrar em caso de um impacto severo, além, é claro, da sua resistência. E a sétima característica é a possibilidade de filtros especiais. Além da proteção UV, as lentes de policarbonato podem ser fabricadas para reduzir o brilho, aumentar a visão noturna e até mesmo filtrar a luz azul. Bom, agora você já conhece as principais características do policarbonato e sabe que as lentes são de qualidade e seguras. Mas agora a pergunta que fica é: as lentes de policarbonato podem e devem ser indicadas para todos os graus de óculos? E a resposta é não. Apesar de ser um bom material, existe um outro ponto nas lentes de óculos muito importante que varia com o material e que define para qual grau as lentes são indicadas, que é o índice de refração. De maneira bem rápida e prática, o índice de refração define basicamente a espessura das lentes. Quanto maior for o índice de refração, mais finas as lentes ficam. E isso é muito importante, pois você precisa de lentes finas para o seu óculos. E um outro ponto, esse índice de refração, ele varia de acordo com o material. Para vocês terem uma ideia, as lentes mais comuns do mercado são as lentes de acrílico, que costumam ter 1.49 ou 1.50 de índice de refração. Porém, existem lentes que podem chegar até 1.90 de índice de refração, que é o caso das lentes de vidro. Então, as lentes podem ser divididas entre de baixo, médio ou alto índice, de acordo com o material dessa lente. Cada uma dessas lentes é indicada para uma faixa de grau diferente. Sabendo disso, as lentes de policarbonato possuem 1.59 de índice de refração, considerado um índice de refração médio.
E o que isso significa? Significa que as lentes são indicadas para quem tem médio grau, variando entre 3 a 6 graus. Mas quem tem baixo grau também pode usar as lentes de policarbonato se quiserem lentes mais leves, 10 vezes mais resistente e 30% mais finas do que as lentes de acrílico. Agora, caso você tenha um alto grau, procure não dar preferência a essas lentes de policarbonato, pois essas lentes podem acabar deixando os óculos grossos e deixando com um resultado ruim. Para o caso de alto grau, o recomendado é que se use lentes de alto índice. Aqui no canal da Lanscope a gente tem um vídeo que explica melhor sobre essas lentes. Em resumo, as lentes de policarbonato são bastante indicadas para quem tem médio grau e para quem tem baixo grau também, pois proporcionam um óculos com lentes mais finas, leves e resistentes e também com um bom custo-benefício. Agora que você viu esse vídeo, você já sabe se a lente de policarbonato é indicada ou não para o seu grau. Mas independentemente de você ter baixo grau ou alto grau, saiba que nós da Lanscope podemos te ajudar. Nós somos um serviço especialista em lentes de óculos mais finas, onde você pode ter as lentes mais finas direto da sua casa. Mostramos aqui que as lentes de policarbonato são ideais para quem tem baixo grau. E por isso, a Lanscope tem uma linha que são as lentes Lanscope Poly 1.59. As lentes de policarbonato finas para baixo e médio grau. E ainda contam com tratamentos inclusos sem custo adicional. E se você tem alto grau, nós da Lanscope ainda trabalhamos com as lentes Tokai 1.76, que são as lentes de resina, um outro material, mais finas do mundo. Além de ter tratamentos inclusos também. Qualquer dúvida, nós temos uma equipe totalmente humanizada para te ajudar. Se você quiser essas lentes mais finas, basta apenas acessar o nosso site, que é esse daqui aqui embaixo, e realizar um orçamento online e totalmente gratuito. Esse foi o vídeo. Muito obrigado por assistirem mais um vídeo aqui no canal da Lanscope. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Se você gostou, deixa o gostei, que além de deixar o seu like, você ainda pode ajudar esse vídeo a chegar para mais pessoas descobrirem sobre lentes de policarbonato. Também, caso vocês tenham alguma dúvida ou alguma sugestão, comentem aqui que nós do time da Lanscope estaremos lendo e respondendo. E caso você goste do canal da Lanscope, também se inscreva para nos ajudar ainda mais e ative também o sininho de notificações para você não perder toda vez que a gente postar vídeo aqui no nosso canal. Além, é claro, de ficar por dentro de tudo que rola no mundo da saúde dos olhos. Agora que você já sabe das lentes de policarbonato, é só ir no nosso site e descobrir mais sobre as nossas lentes Lanscope Poly 1.59. E até o próximo vídeo. Tchau!